sábado, 16 de janeiro de 2016, falando sobre o VLT da Baixada Santista. Estou aqui em Santos, no bairro do Macuco, na estação Porto, que fica aqui na esquina da Avenida Senador Dantas com a Avenida Conselheiro Nébias. Esta estação, do lado de Santos, é a última do atual projeto. E ela termina aqui, denominada Porto, justamente porque fica perto do Porto de Santos. Ali, a partir daqui, os VLTs vão para a garagem, que vai estar sendo construída aqui, assim como a central de operações. Um vídeo rápido só para mostrar para vocês os aspectos atuais. Aqui do lado da estação tem um grande pátio, que provavelmente, eu acredito que vai ser para os ônibus, porque já está bem urbanizado e tudo mais. Então, aqui no bairro do Macuco, lembrando que esta estação atualmente, neste dia 16 de janeiro de 2016, ela não tem a ligação por trilhos com o demais trajeto em operação lá em São Vicente até a Pinheiro Machado. Ou seja, não existem trilhos que liguem esses VLTs que estão aqui até o trajeto que está sendo executado lá entre a estação Pinheiro Machado e a Mascarenhas de Moraes. Então seria uma estação, vamos dizer assim, modelo, mas ela está isolada com relação a trilhos do restante do trajeto. Vamos ver se o vento não vai atrapalhar aqui. Um outro detalhe interessante que eu quero mostrar para vocês é este recuo que fizeram aqui na calçada da Avenida Senador Dantas. Então é bem provável que justamente são baias, né, para os ônibus estacionarem, para poderem fazer a parada aqui, justamente para atender aí os usuários do sistema VLT, que vão poder descer aqui, né, e embarcar aqui e chegar até São Vicente, passando por todas as estações de Santos e São Vicente. Valeu? É isso aí, pessoal. Um pouquinho do VLT para você. Grande abraço e até a próxima.